E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Pro Evolution Games. Estamos aqui com o nosso Maitin no Fórmula 1 2020, galera. Vamos continuar a saga aqui da Kabuka Team Racing para vocês. É, meu irmão, nós estamos muito bem aqui no campeonato. O Nino Kabuka já atingiu a incrível marca de 100 pontos na temporada aqui como piloto, 102 pontos. Quem diria o sétimo melhor piloto da temporada até agora? E a Kabuka Team Racing é a quinta melhor equipe da competição, perdendo por um pontinho a quarta colocação para Racing Point. Quem sabe aqui no Grande Prêmio de Suzuka a gente possa mudar essa história, galera. Eu fiz os treinos livres aqui, fui muito bem, obrigado. É, a gente jogando muito bem aqui, correndo muito bem nessa corrida aqui, e a previsão do tempo é tempo nublado na classificação, e ali tá falando que não vai chover, galera, na corrida. Olha lá, talvez no finalzinho da corrida ali venha um tempo fechadinho, pode ser que dê uns pingos, tomara que não, né? Então vamos lá para essa classificação, tomara que a gente passe aí pro Q2 e quem sabe até pro Q1. Q2 eu acho que é quase certeza. O Kabuka sempre atento ali, dando entrevista. Vambora. Nós estamos aqui com o acerto já configurado aqui. Vamos dar uma olhada. Com 4 de asa. Fica muito bom assim. Vamos diminuir um quilinho aqui do carro. E bora lá para a pista. Quem sabe a gente é surpreendido e acaba chovendo, né? Tomara que não. Mas o tempo tá bem fechado, hein, galera? Dá uma olhada. Garantir de fazer logo um bom tempo aqui na primeira volta. Vamos lá. A primeira curva aqui eu sempre dou uma espalhada, ainda não consegui acertar ela. Ficar muito atento com essas zebras aqui dessa parte aqui no Japão. Porque elas rodam, que é uma barbaridade, né? Fui mal agora nessa curva aqui, galera. Longa assim, galera, chega a ser cansativo fazer, né? Vambora, vambora. Pra fase 1:28.891. Grande tempo, galera. Melhoramos bem o nosso tempo, que era de 1:29 alto. Acredito que não vamos ficar de fora, né? Vamos ver aqui, vamos. Rapaz. E não é que tá perigoso, galera. Então eu vou para a pista tentar mais uma volta, baixar esse tempo aqui. Mas antes de chover, está prometendo chuva. Por
sorteio ali, mas não tava valendo o tempo, né? Até que enfim acertei a primeira curva, mas errei a segunda. Mal, galera, mal. Muito mal. Restam duas voltas de combustível. Essa volta aqui já era. Tentar mais uma, galera. Tomara que o combustível dê. Voltar pra garagem. Não tem jeito não, galera. Tô levando é azar no treino. 14º, se classifica até o 16º. Nossa, melhor volta até agora é de 1:28,8. Vamos ver, eu acho que o Gasly e o Magnussen não conseguem não, viu? Me tirar, me tombar. Opa, um tombou. Ai, meu Deus, tô até com medo, galera. Passamos em 15º na marra, galera. Foi na marra, hein? Eu achei que ia melhor um pouquinho. Foi, não, não foi tão na marra, não, porque metemos aí 5, meio segundo, né, pro Magnus. Ó, vamos lá pro Q2, galera. Aqui. Vou deixar 1 quilo a menos. Não dá para mexer mais em nada aqui. Então bora lá. Ainda bem que não caiu a chuva. Podia, né, galera, terminar essa volta aqui e a chuva vir com vontade, né? Eu não ia ficar nem um pouco chateado se isso acontecesse. Droga, velho. Foi. Cara, errei demais essa turma. E agora o Gasly lento pra terminar de me ajudar, né? Boa, passamos ali. Uma maravilha, hein? Vambora.
Droga! 1,28,7. Melhoramos com relação ao Q1. 100 e alguma coisa, né? Estamos em sexto no sensor de velocidade. 318,7 km. Não é o suficiente, galera. Vou tentar mais uma enquanto a pista tá limpa, tá? Vamos lá. Estamos agora na zona de desclassificação. Precisamos que você fique entre os 10 melhores ou não entraremos na disputa. Jeff, vou tentar, tá, gente? Demorei para abrir a asa aquela hora, né, galera? E aí já sabe. Boa! Ah, meu Deus! Eu vou dar flashback aqui, galera. Boa. Por enquanto abaixo. Concentração total. Vamos lá. Tentar acertar essa aqui. É uma das piores curvas que tem do circuito. Parece que não, mas é, galera. Ainda estamos positivo, negativo. Tem combustível para apenas uma volta. Eu sei, Jeff. Não me atrapalha, pelo amor de Deus. Droga! Quem que tá ligando aí, Malu? É de verdade. Esse é real e esse é para ver as informações sobre o nível atual de desgaste dos pneus e de dano, pressione o botão MFD para abrir o painel multifuncional. E mais uma vez, para alternar para a tela de pneus e de dano. Tá aí, galera. Por enquanto, estamos aqui em nono lugar. Olha o Hamilton. O que, que aconteceu com o Hamilton, hein, galera? Não sei o que está acontecendo com o Hamilton. Enquanto o Bottas vai voando baixo, o Hamilton vai sofrendo ali. Estamos na nona colocação. Será que a gente partiu para o Q3? Partiu nada, né? Fomos tombados de última hora ali. A gente estava na nona colocação. E caímos para 14º, então vamos largar na 14ª colocação, galera. Infelizmente não deu o Q3, mas em compensação das últimas corridas, né, que a gente estava aí largando em último, nas últimas colocações, largar em 14º é uma maravilha, né? Olha o Leclerc, cara, na 4ª colocação, com pneu médio, será que tá andando ou não? Andando muito, né? Bom, galera, então é isso aí. A corrida ali tá marcando ali sol, né, com nuvens. E no finalzinho dela, pode ser que tenha ali tempo de chuva, né? Vamos ver se a gente consegue fazer uma boa corrida. Tomara que sim, né? Que a gente tá precisando. Vamos aqui no nosso P&D aqui. Ixi, aviso de mudança de regulamento. Peça em risco. Peça em... Nossa, velho. Vai acabar com todo o nosso carro. Acredito que aqui na parte de chassi aqui não vai nem compensar a gente melhorar, né, esse setor. Cara, que sacanagem, hein? Vamos aqui na nossa durabilidade aqui, ó.
O MG, aqui a parte do MGK, MGUK, durabilidade da eletrônica de controle. Então vamos aqui upar esse negócio aqui. A gente ali tá querendo subir para ser a antepenúltima pior equipe, né? Ficar na frente da Alfa Romeo. Tá difícil, né? Mas ó, com o novo regulamento que vai ter, galera, a gente vai se dar mal na próxima temporada, hein? Vamos ver. Olha lá o nosso desenvolvimento ali, ó. A gente encostando bem nas equipes ali no pelotão do meio. A Williams, né? Ladeira abaixo mesmo. Lá no fundão. Então a gente tem que se preparar bem aí. Quem sabe pro ano que vem a gente consiga bons resultados aí. Já estamos conseguindo nessa temporada, né? O ano que vem pode ser que seja melhor. Eu acredito que sim. Então é isso aí, galera. Eu espero vocês na corrida aqui em Suzuka, no Japão. A casa onde o nosso querido, saudoso Ayrton Senna foi campeão várias vezes aí. Ganhou tantas corridas e deu tanta alegria pra gente. Tomara que o menino Cavuca consiga trazer alegria. Não da vitória, né? Isso é impossível. Quer dizer, impossível não, porque tudo pode ser possível, né? Tudo pode ser. Nossa, tudo pode acontecer. Mas quase não saiu, galera. Mas é bem provável que não aconteça o que a gente precisa para esse feito histórico acontecer, né? Então, conto com o apoio de vocês aí, não esquece do like, ajuda de montão. Até o próximo episódio, valeu e fui!